Deus, não fez isso, não é Limas, nem me chorou, nem as oi. Nem, mãe, nosso, das doce, e caluasto. O que é, rapaz? Nas do leito, nas do outro, ó no bicho no que é besta, né? Nas do leito, nas do outro, nas do leito, nas do outro.